E as meninas aqui do Palácio das Pratas estão prontas para te atender, principalmente agora tem o Dia dos Pais, né? Então a gente tem dúvida do que comprar, o que escolher para poder revender, né? Agora para o Dia dos Pais. Inclusive eu estava lendo aqui o que eles escreveram, achei bonito esse lema, olha só. Para esses pais, que além de pais são amigos, companheiros e que caminham lado a lado de seus filhos, parabéns, parabéns, né? Para todos os pais, aliás. Você que quer comprar no atacado, se passe por aqui. Tem várias opções. Corrente mais pingente para o Dia dos Pais. Quanto custa esse lema? R$ 2,88. Pelo mesmo preço para o Dia dos Pais também tem anel. Olha só, tem várias pedras coloridas. Aí você vem e escolhe o mesmo preço. R$ 2,88. Tudo em 3 vezes sem juros? Inclusive no cartão. No cartão também. E se você comprar bastante, não encontrar tanto pai assim para revender, né? Tanta mãe que tem presente ao pai, eles trocam por mercadoria, tá bom? Anel da Xuxa, que aliás, parabéns pra Xuxa, né? Que nasceu a Sasha. Quanto tá custando o anel da Xuxa? R$ 1,48. Tá vendo? Um precinho bom. Isso é tudo precinho de atacado, né? Aqui você vai encontrar bastante variedade, tem quantidade, tem garantia, Sileno? 10 anos de garantia. Aqui é o terceiro da novela das 6 ou das 7? Das 6, das 5, das 6, das 9, das 5 da novela. De todas as novelas. Tanto a corrente como a pulseirinha, o mesmo preço? O mesmo preço. Quanto? R$ 1,89. Vamos caminhando que tem mais um coro por aí, não? Olha quanta coisa que você encontra no Palácio das Pratas. Tem anel, tem pulseira, tem corrente, tem mostruário com 50 peças por R$ 8,90. E nas compras acima de R$ 45, você comprando à vista, leva o kit da revendedora, certo, Otávio? De segunda a sexta-feira, das 9 às 6, sábado, das 9 às 2, Largo do Paissandu, número 51, e Rua Domingos de Moraes, 1210, que é pertinho do metrô Vila Mariana. Agora o telefone, todo mundo, bem juntinho, com sotaque bem do chileno, vai. 2227000, Palácio das Pratas.